E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um conselhos lúdicos para vocês. Mas antes, aquele bate-papo já tradicional. Começou o mês de junho e uma nova série de sorteios para quem apoia o canal no PicPay. Independente do nível que você apoiar, você já vai participar do sorteio, meu amigo. De um Seven Wonders Duel, cara. Essa caixinha pequena, mas um jogão aqui dentro. Um ótimo jogo para dois jogadores. E se você for apoiador do nível compadre ou do nível brother, vou subir devagarinho aqui, ó. Meu amigo, Clãs da Caledônia para ser sorteado entre quem é compadre e quem é brother. Posso te falar uma parada? Eu nem sei se eu vou sortear isso aqui. Porque eu não tenho um Clãs da Caledônia e eu gosto demais desse jogo, cara. E eu não sei se eu tô pensando. Eu acho que eu vou virar apoiador de mim mesmo para poder participar desse sorteio. Então, quem for participar com Pad e Brother, participa do Seven Wonders Duel e do Clãs da Caledônia. Se você pegar o Forte Abraço, você participa do Seven Wonders Duel. E quem é com Pad e Brother também participa desse sorteio do Seven Wonders Duel, mas todo mundo com um único número em condições de igualdade, beleza? Então, na descrição do vídeo tem um link pro PicPay, dá um pulinho lá, vê se você tem como ajudar o Aftermath financeiramente. A gente tem grupo no WhatsApp, o pessoal que ganha o sorteio do jogo principal ganha também um produto da Turnos que todo mês muda. Mês passado foi uma camisa, esse mês a gente não definiu ainda o que vai ser. Mas assim que a gente definir, eu digo nas redes sociais e digo aqui nos vídeos, beleza? E também tenho que falar dos meus patrocinadores queridos que ajudam o Aftermath a fazer isso que a gente faz aqui. A Estante 42, que é uma loja na Tijuca, mas que também é uma loja online. Na descrição do vídeo tem o link pro site deles para você poder ver. E é que forneceu o Seven Wonders Duel e o Clãs da Caledônia para poder sortear para quem é meu apoiador. E a Turnos, que faz as camisas, canecas, porta-dados, uma bolsa maneiríssima para você poder carregar os seus jogos de tabuleiro e que também me ajuda com premiação para quem é apoiador do canal. Então, na descrição do vídeo tem um link para as duas lojas, para você dar essa moral, para quem dá moral pro Aftermath. Antes de começar a responder as perguntas, vamos falar uma coisa rápida aqui. Foram feitas várias perguntas sobre a saída do Diversão Offline do cenário carioca, né? Não vai ter mais Diversão Offline no Rio de Janeiro. Essas perguntas que vocês fizeram, eu respondi no vídeo de segunda-feira. Então vai lá, assiste o vídeo que a sua resposta está lá. Eu não vou ficar respondendo aqui de novo, porque não faz nenhum sentido. E teve muita gente perguntando também sobre o que eu acho de determinado jogo. Só que são jogos, foram vários jogos, não foram um jogo, foi um jogo só não, foram vários jogos. E são jogos que eu não joguei ainda. Então eu não vou nem levantar essa pergunta aqui, o que você achou do jogo tal? Porque às vezes eu respondo que eu não joguei o jogo, aí já tem gente falando que eu tô criticando, que não mandou o jogo pra eu jogar, então eu nem vou comentar nada. Não vou comentar nada. Se você mandar uma pergunta, e a sua pergunta e foi uma pergunta sobre jogos, o que você achou desse jogo? E eu não respondi aqui, é porque eu não joguei esse jogo. Beleza? Então pra evitar problema aí, mal entendido, eu não vou responder, eu vou nem citar aqui qual foi o jogo questionado, beleza? Então vamos começar esse conselhos lúdicos que tá bem bacana. Vamos começar aqui a responder as perguntas e agora eu não uso mais o celular, eu tenho um teleprompter aqui do lado que é o meu notebook. É do apoiador do F. Maluf. Que dica você daria para quem quer desenvolver seu primeiro jogo? Eu já conversei sobre isso em alguns conselhos lúdicos atrás, expliquei como é que funcionava e tal, mas eu vou comentar aqui rapidinho sobre isso de novo, porque eu participei recentemente de um encontro que teve no Rio de Janeiro de designers independentes. É uma iniciativa bem bacana que está rolando aqui e que tem ajudado muita gente aqui, não tinha contato com editoras e tal, a começar a aparecer. Isso é bem bacana. A primeira coisa que eu vou dizer para você é F. Maluf, não entenda que o jogo não é seu, o jogo é do mercado. Então não adianta você fazer um jogo que você goste e que as pessoas próximas a você gostem, mas quando você leva para um evento ou mostra para outras pessoas, as pessoas não gostam. O jogo acaba morrendo. Então isso não é maneiro. A primeira coisa que você tem que fazer é criar um jogo, mostrar para as pessoas próximas e depois joga ele no mundo. Vai levar para evento, vai mostrar para um monte de gente que nem sabe quem é você, para você receber esse feedback, porque é o mercado que vai consumir o seu jogo. Então, eu penso que os designers de jogos de tabuleiros têm que começar a entender isso, que o jogo não é seu, o jogo é do mercado. Então, você tem que ouvir o mercado, tem que ouvir as pessoas que vão comprar, o que elas estão achando do seu jogo, beleza? Tem que rolar meio que um desapego aí, mas para mim, o caminho é esse.
Vamos outra pergunta aqui do Isaac, sensacional. O Isaac tá desde o primeiro dia aqui no Conselhos Lúdicos. Acho que eu tive pergunta dele respondida em todos os programas. Ele pergunta aqui, ó. Minha esposa só joga Azul, Cacau e Ticket to Ride. Como fazer ela gostar de euros médios? Cara, eu acho que você não tem que fazer ela gostar de euros médios, não. Pra mim, você já tem que ficar muito feliz, porque você tem uma pessoa próxima de você que gosta de jogar também. Eu conheço N pessoas cujo companheiro ou a companheira não gosta de jogar. E o cara não tem com quem jogar em casa. Se você tem uma companheira que já gosta de jogar com você, isso já é muito maneiro. O que eu penso é, se você já tentou mostrar pra ela jogos mais pesados e ela não curtiu, vai procurar gente que curte esse tipo de jogo. Tá? E procure jogos que tenham mais a característica desses três jogos que você falou para apresentar para ela. Tem agora aí o Azul de Sintra, tem outro Stick to Ride, tem outros jogos que são nessa pegada e que ela pode gostar também. Você tem uma variação aí de jogos na sua mesa. Agora, ela tem que gostar de euro médio. Eu acho que o caminho não seria esse, não, cara. Se você já tentou levá-la para algum jogo mais pesadinho e ela não curtiu, deixa quieto. Procura outras pessoas que queiram jogar com você. Bem, vamos agora aqui para uma pergunta de dois apoiadores que foram muito parecidas, eu transformei numa só. Do Leonardo Costa e do Curas SLM. Eu esqueci o seu nome, cara. Eu sei que você faz lá o Joga Saquá, mas o seu nome principal, isso aqui não é o seu nome. Eu sei que seu nome é outro, mas eu me esqueci qual é. E quando tiver o Joga Saquá, me avisa aí para eu fazer a divulgação. O que o hobby está precisando para atrair mais pessoas de fora do nicho? Bem, muita gente acha que é botar na Re-Rap. Botou o jogo na Re-Rap, botou em grandes lojas, a gente sai do nicho. Para mim, o que falta, atitudes mais profissionais de todos os envolvidos no meio. Por exemplo, o Aftermath, ele tem uma postura de informar a todos os parceiros os resultados do conteúdo que o Aftermath cria. Eu estou querendo criar um vínculo profissional. Eu não quero receber um jogo de uma editora por pena ou porque eu sou um cara maneiro. Eu quero que receba uma editora porque ela tem algum tipo de resposta com relação a me ajudar a criar conteúdo. Então eu penso que a gente, para sair do nicho, primeiro é começar a entender que a coisa é um pouco mais profissional. E a outra é pessoas que navegam no nosso nicho e fora dele comecem a mostrar mais jogos de tabuleiro. Eu já comentei com algumas pessoas, teve um dia que eu tive um pico de audiência absurda num vídeo meu do Ticket to Ride Europe. E era um vídeo de 2 anos atrás, não fazia o menor sentido ele ter tido aquele pico de audiência. Quando eu fui ver nos meus stories, particular, no perfil do canal, o Fábio Porchat tinha falado sobre Ticket to Ride, cara. Então as pessoas viram ele nos stories mostrando o Ticket to Ride jogando e todo mundo foi procurar sobre o vídeo no Aftermath. Então quando pessoas que atendem fora do nicho começam a falar sobre jogos de tabuleiro, isso é um caminho aí pra gente poder sair e ser uma coisa mais usual, né? Ser uma coisa mais normal as pessoas verem jogos de tabuleiro. Beleza? Bem, aqui do Natan com TH, sensacional esse nick. Qual tema de jogo te atrai e qual não atrai nem um pouco? Eu não tenho muito isso de me atrair pelo tema, não, cara. Mas eu já tive ao contrário, já teve coisas que eu tipo assim, não vou jogar porque esse tema aí não me apetece em nada. Por exemplo, jogos com temática política. Tem jogos que são do parlamento alemão, tem jogos que é da fundação dos Estados Unidos. Eu, tipo, queria a distância desse tipo de jogo, mas eu quebrei a cara. Uma vez eu vi um pessoal jogando o Father's Founders, se eu não me engano, que é sobre a fundação, sobre a criação da Constituição dos Estados Unidos da América. E achei o jogo bem maneiro, sacou? Então era um preconceito que eu tinha com relação a jogos com temática política e que talvez eu jogue para poder quebrar essa coisa de jogo chato e tal. Mas enfim, atrair, tudo me atrai, mas o tema de política não me atraía até pouco tempo atrás. Mais uma de um apoiador aqui, o Matheus MSS. Já usei os seus conselhos para rachar o valor do jogo com a galera que joga. Sensacional. Agora me diz, você acha que vale mais a pena pegar jogos mais baratos, que virão mesa mais vezes, ou um jogo épico que só vai para a mesa de vez em quando? É a famosa teoria, eu compro Twilight Imperium ou compro vários jogos menores. Isso depende muito do seu grupo. Se você tem um grupo grande e as pessoas vão rachando entre si o que compram, eu acredito que vale a pena pegar um jogo épico, porque a experiência é outra. Porém, um Twilight Imperium da vida não vai para a mesa várias vezes. Você não vai ter ele na mesa direto.
Você vai jogar pouco. Então, eu, Fabrício, no momento, eu prefiro pegar jogos mais baratos para ter mais jogos diferentes rodando na mesa. Mas, se você tiver um grupo grande, uma galera faz uma vaquinha, pega um joguinho mais pesado, a galera pega um joguinho mais leve e vai todo mundo se divertindo ali. O lance é ter um grupo que gosta de jogar e que divida com você esse custo, né? Essa pedra que eu já, uma pedra que eu já vim cantando aqui no canal faz bastante tempo. Vamos para a última pergunta aqui dos apoiadores, que foi o Denis Capella. Fabrício, beleza? Qual o seu top 3 de jogos de cartas tipo No Tanks e Bonanza? Tá tudo beleza, tranquilo, tirando o resfriado. Mas desse top 3 desse tipo de cartas, de jogos de cartas com caixinhas pequenas, meu top 1 seria o The Grizzled, que tá vindo aí pela Galápagos, mas não vai ser na caixa pequena, vai ser numa caixa grande, com uma edição tipo de colecionador. O All My Goods, que eu gosto bastante, e o Bonanza. Seria esse meu top 3 aí. Então, ó, The Grizzled, All My Goods e Bonanza. Serão meus preferidos aí. Agora a gente vai começar com as perguntas da galera que não é apoiadora do canal e mandou pelo Instagram, beleza? Bom te ver no castelo. Bom te ver também, meu compadre. Curtiu a expansão do Terraform Mars Term Oil? Cara, eu, pelo que eu vi, eu achei ela bem interessante. Mas eu preciso ver ela na mesa. Preciso ver como é que ela vai funcionar com as expansões já existentes. Por quê? Se você jogar o Terraform Mars hoje, com todas as expansões dele, o jogo aumenta em quase 2 horas. Uma partida do Terraform normal é quase 2 horas e 20, 2 horas e meia. Com as expansões vai para 4 horas. Então eu não sei como essa expansão vai se encaixar. O quanto vai ser saudável o encaixe dessa nova expansão dentro das expansões que já existem. Isso é uma coisa que a gente vai ter que ver só quando chegar, cara. Eu gosto do Terraform Mars, eu gosto bastante dele. Então eu vou ter que esperar chegar para poder ver qual é. Outra pergunta aqui. Como explicar o que são jogos modernos para pessoas com preconceito? Cara, posso ser bem sincero? É uma pessoa que tem preconceito com jogo de tabuleiro, eu não perco nem meu tempo. Tá? É óbvio que se a pessoa tivesse algum tipo de preconceito social, racial, o que fosse, você tentar conversar para mudar o pensamento dela seria válido, porque isso pode pôr risco, pode botar vidas em risco. Né? O cara é um racista louco, preconceituoso, ele pode pegar uma arma e sair matando todo mundo que é diferente dele. Mas com relação ao jogo de tabuleiro, cara, eu não perco nem tempo, cara. O cara que vier com um papinho de que jogo de tabuleiro é coisa de nerd mongol, é tipo aquele pessoal da quinta série, sabe qual é? Da quinta série C. Tu é retardado, tu brinca com isso aí. Já teve um cara que mandou uma pergunta pro Aftermath há muito tempo atrás que era sobre isso. Que na cidade dele as pessoas falam que você tem 25 anos, perde tempo com jogo de tabuleiro, que retardado. Cara, eu não perco nem meu tempo. Se o cara já demonstra qualquer tipo de reação dessa, de piadinha, ou eu dou um esculacho no cara, sacou? Ou eu viro as costas e vou embora. Não tem esse caô, não. Não perco tempo, não. Fabrício, mas é uma pessoa muito querida. Cara, procura novas pessoas queridas. Porque se ele tem preconceito com uma parada que é jogo, eu acho isso muita limitação intelectual. Sacou? O jogo é entretenimento. É uma forma de se divertir. Sacou? Isso não existe. Enfim, segue o baile. Uma outra pergunta aqui. Achei aqui. Teu tio Huacan é nota? Ele tá perguntando. Teotihuacan é um jogo que tá vindo pela Bucaneiros aí. Eu já joguei a versão gringa dele. Eu quero jogar mais. A minha impressão pra ele é 7.8. Quando eu dou 8, é um jogo que eu gosto e que eu gostaria de jogar mais vezes e tal. Mas a minha primeira experiência com ele foi pra dar 7.8. Eu quero jogar mais pra ver se ele vira... Ele vai virar 8. Eu preciso degustar ele mais para ele poder virar um 8 ali e quem sabe até aumentar, porque eu achei ele bem interessante. E se eu não me engano, eu joguei na configuração normal, porque ele tem a configuração normal e a configuração avançada. Eu acredito que na configuração avançada eu vá gostar mais dele, mas eu preciso jogá-lo mais vezes para poder dar uma nota final para ele. Na primeira impressão seria esse 7.88, mas eu acho que ele dá para passar de 8 fácil aí. Que é um jogo bem produzido, é bem bacana ali de você mover, de você escolher as ações. Então eu acredito que ele suba aí. Top 3 não festivo para 6 jogadores. Cara, já falei isso nos vídeos aí atrás. Já me perguntaram sobre jogos para grande número de pessoas e que não sejam jogos festivos. Eu recomendo que você procure nos conselhos lúdicos aí atrás. Mas um deles que você já pode achar fácil no mercado é o Etnos.
Ele é um jogo que cabe 6 pessoas, é bem bom e não é um party game. Vale a pena aí você dar uma procurada no Etnos, no mercado nacional. Outra aqui. Qual é o melhor jogo que você quebrou a regra de número de jogadores e ficou bom? Cara, que específico isso, hein, cara? Quebrou a regra de número de jogadores e ele ficou bom. Cara, foi o La Boca. O La Boca, ele é um jogo que cabe até 6 pessoas. Mas a gente estava numa reunião com amigos e eram 8 pessoas ou 9 pessoas. E a regra do La Boca é que todo mundo joga junto com todo mundo, né? Você sempre faz uma dupla para poder montar ali o que você vê. E de acordo com o tempo que você leva montando, você vai ganhar mais moedas ou não. Então, o número de jogadores dele pode ser infinito. É só você saber quem já jogou com quem. E o jogo termina quando todo mundo já tiver dividido com todo mundo a função de montar ali. Então, ele funcionou bem. Funcionou bacana. O La Boca atendeu bastante as expectativas. Essa aqui é interessante porque tá aí no meio do burburinho aí das coisas que estão acontecendo. Lords of the Rings, esse novo aí é sagas na Terra-média. Ou o Ice and Fire, que é tá vindo pela Conclave. O Senhor dos Anéis pela Galápagos e o Ice and Fire pela Conclave. Cara, são jogos bem distintos. Primeiro você tem que entender o seguinte. O Senhor dos Anéis é jogo de tabuleiro. O Fire on Ice, ele é um tabletop wargame. Ele não é um jogo de tabuleiro. Então já fica difícil de comparar porque são experiências diferentes. Num você vai montar o teu exército, vai ter estratégia diferente de movimentação de peças, tem que montar o cenário, tá? Uma coisa que muita gente jogou, que eu conheço, que jogou o Ice and Fire e falou que é bem bacana com relação aos jogos de wargame, é que ele tem a trilha política, onde você tem outras maneiras de ganhar e de incentivar as tropas na mesa. Eu achei isso interessante, né? Sai meio que daquela coisa de cargar, dar porrada, rolar dado, quem tirar o maior dado vence. Tem esse outro esquema que é legal. Mas eu vi um pessoal jogando os da Terra-média, o Senhor dos Anéis, e muita gente gostando, mesmo sendo completamente dependente do uso do aplicativo. Eu achei isso maneiro, tá? Eu, Fabrício, hoje, se eu tivesse que escolher um dos dois para comprar ou para pegar para mim, eu pegaria o do Senhor dos Anéis. Porque, como eu já falei, ó, isso aqui, tudo aqui em cima, essas malinhas aqui, é tudo Warhammer 40K. Tudo que eu tinha para me dedicar ao Wargames foi dedicado lá ao Warhammer 40K e é para ele que eu vou me dedicar. Tá? Então você tem que entender isso. Né? Uma comparação boa seria entre o Star Wars Legion e o Ice and Fire, porque são produtos de duas editoras diferentes, estão ali mais ou menos no mesmo preço e são dois Wargames. Tá? Então seria mais justa essa comparação. Mas se eu tivesse que escolher, eu pegaria o Senhor dos Anéis. O Ice and Fire eu pegaria porque primeiro que eu sou fã de Game of Thrones e para conhecer esse esquema da política. Então eu penso que você que está perguntando isso e quem está assistindo o vídeo tem que pensar o seguinte: quero uma experiência nova, Ice and Fire. Quero uma experiência nova, mas dentro dos jogos de tabuleiro, que é o ambiente que eu estou acostumado, é o Senhor dos Anéis. É nisso que você vai ter que transitar, é isso que você vai ter que se questionar aí para saber para onde você vai. Outra pergunta aqui, estamos acabando já. Qual é o melhor Tiny Epic? É, para quem não sabe, a série Tiny Epic tem vários jogos em caixinhas, né? E a ideia dos caras era pegar mecânicas e fazerem jogos pequenos dentro daquelas mecânicas. Então o primeiro dele foi o Tiny Epic Kingdoms, que era na mecânica de área control e alocação de trabalhadores ali para poder agir e fazer as coisinhas e tal. Aí depois teve o Defenders e foram vindo vários outros aí. Teve o Defenders, o Galaxy e o Western. Hein? Aí depois veio o Epic e agora veio o Max, se eu não me engano. Bem, eu já joguei quase todos, só não joguei o Max, que é o que está sendo lançado agora. O Defenders, de longe, para mim é o pior. Tanto que eu joguei a cópia de um amigo e vendi o meu lacrado. Defenders é horrível. Mas se eu tivesse que fazer um top 3, eu colocaria em primeiro o Tiny Epic Galaxies. Eu gosto muito dele, eu acho ele bem maneiro, bem bacana de jogar. Em segundo, eu botaria o Western, hein? Que tem uns combos de cartas ali bem bacana de se fazer. E em terceiro, eu ficaria na dúvida entre o Kingdoms e o Epic, que eu joguei. O Epic ele tem uma parada bacaninha, que é de você montar um meeplezinho, encaixar umas pecinhas e tal, mas ele não me dominou tanto quanto o Kingdom. O que eu queria muito jogar é esse. Tem os Zombies também, né? Saiu o Tiny Epic Zombies, eu tava me esquecendo dele. Eu queria muito jogar o Max, que foi o que teve o Kickstarter recentemente,
que é os meeples dentro de robozinho e porrada estancando ali. Eu queria muito jogar esse. Mas enfim, para mim é o Galaxies, em segundo o Western, em terceiro fica ali entre o Kingdom e o Epic. Bem, vamos para a última pergunta aqui. Essa pergunta aqui, acho que eu até posso falar o nome, que é da Carol. Ela tem trocado ideia comigo direto, a gente conversou no Diversão Offline, e ela tem umas ideias bem bacanas com relação à criação de conteúdo. Aí ela mandou uma pergunta aqui para mim. Quero montar um canal. Tô com isso na cabeça há meses, mas quero fazer diferente. Tem muita gente ótima como você, porra, eu ótimo, acho que tá vendo errado aí. Covil, Jack, Coelho, Alan e etc. Que falam sobre a parte técnica. Eu queria focar na parte de entretenimento, jogabilidade, interações e arte. Interações eu achei maneiríssimo, hein? Arte também, né? Eu queria começar a falar no Aftermath o nome do artista do jogo, mas eu sempre esqueço. Mas falando de um jeito generalista, com outro foco, até de humor... Tá, vamos fazer aqui, ó. Mas falando de um jeito generalista, com outro foco, até de humor mesmo, com uma produção diferente, inclusive. Tem espaço de como fazer isso? Para mim tem espaço até se você quiser fazer igual que já é feito. Mas eu penso que você tem que procurar fazer algo diferente para poder chamar atenção. Quando eu criei o Aftermath, os vídeos na época eram todos vídeos de, cara, 20 minutos, pô, 30 minutos, eram umas paradas gigantes. Era absurdamente grande os vídeos, né? 40 minutos de review, de unboxing e tal. Eu falei, cara, meus vídeos não podem ter mais de 10 minutos, no máximo 15 minutos. Bem, eu consegui fazer isso no início. Hoje o Aftermath já mudou um pouco, os vídeos já estão mais longos, mas porque a política do YouTube mudou. Se você faz um vídeo no YouTube hoje com menos de 10 minutos, ele não te entrega tanto quanto ele entrega o vídeo que tem mais de 10 minutos. Ele está sempre procurando algo entre 10 e 20 minutos para poder oferecer para a galera. Então você tem que tentar navegar dentro disso. Então por isso que os vídeos do Aftermath hoje, até os de review, estão ali com 11, 12 minutos, porque eu preciso que o YouTube entregue mais o meu material. Eu acho super válida a sua proposta. Se você tem infraestrutura para criar esse tipo de conteúdo diferente, com humor, com interação entre as pessoas, eu acho isso sensacional. O hobby precisa crescer também nesse sentido de ferramenta social. Eu acho isso fundamental. Então, se você quiser, para mim, ó, se joga, só vai. Precisar de ajuda aí, trocar ideia, quiser gravar também. Pena que vocês são de São Paulo, né? Mas se vocês tiverem que trocar ideia, tamo junto. Para mim, ó, só vai, só vai. Bem, rapaz, a gente vai ficando por aqui. Mais um Conselhos Lúdicos aí para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Bota no comentário aí o que vocês acharam das perguntas, das respostas. Vamos bater papo, trocar ideia. E é assim que a coisa vai para frente. Se você é novo por aqui, inscreva-se no canal, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Assista esses dois vídeos aqui do lado. Beijo, forte abraço, até mais!